começou aos tempos de quadra. Primeira volta virando 54. 54-5, né? Isso aqui não é na linha do box, né? É, o pole, pole aqui 53962. É que acho que tá na primeira volta ainda, vamos ver se. Esse aqui, esse é a linha do box, né? Não é a linha da pista, né? Eu acho que não é da pista? Não. Certeza? Eu acho que é a linha do box. Vou jogar, eu vou dessa primeira sem o force feedback mesmo, que não pegou aqui não. Thiago Vieira, lá na frente. 53612 o pole. 3615 aqui. Olha o 19. Ah, gente, eu não vou fazer quase. Já botei minha missão. O Arthur tá. Tem, ele tem uns 5 mil cacetada, né? Já, rede. O Arthur de Castro? É, tá aqui, ah, o número 11. Ele deve estar correndo bastante de ar, então. É, deve ter. O Borborema deve ter corrido também bastante. Vocês estão falando do Pelegatti, do pai, é segunda, de quem estiver falando? É a segunda. Não, é a terceira, né? Não? Eu acho que é a quarta, porque tu já gastou gasolina. A Natan Silva tá lá na frente. Não vai dar certo, né? Vai dar merda, Darlan. Quero ver o Oco. Baixo estão aqui, hein? O monge tá aqui atrás. Quem? É o esse monge é um perigo, velho. O monge tá aqui atrás. O Wade Rockhard, que tá com o número 1. Esse cara nem é piloto de Indy. Ele nem é piloto de NASCAR, ele é piloto de Indy. Ele tem a rate alto por causa da Indy, esse o cara tá aqui também. A gente faz a nossa corridinha em trio aqui no final. Bem gostoso. É. Eu preciso fazer umas 3 corridas aqui sem bater, ganhar um SR pra daí testar. Bem, amigos da área de Globo. Pô, pessoal, nós temos que fazer essa parada aqui mais séria daqui pra frente, tá? Tem que fazer mais sério. Não pode mais xingar? Não, né? Cara, a gente tem que levar isso aqui na seriedade agora, velho. Pô, senão daqui a pouco alguém dá um treco aí no computador aí também, pô. Nós vamos, em vez de socorrer o cara, nós vamos ficar dando risada do cara morrendo aí. Porra, é foda, hein? É, velho. Esse negócio aí foi sinistro. Isso foi pesado, cara. Caralho, velho. Tá louco. Imagina o Mega passando mal, cara. Ai, eu tô me sentindo mal. Bem, a gente já tá dando risada da cara do Mega. Tá até chorando, os caras tão até chorando, né, velho? A gente ia até cantar pro Mega. Oh, Mega, Mega morrendo. Caralho. Da minha. É doido, não gosto nem de brincar com isso, velho. Esse negócio aí foi muito sério, velho. O cara é novo pra caralho, velho. 36, né? 36 anos, na realidade, né? Fala por você, rapaz. Pô, saiu até lá no foxsport.com, velho. É. Saiu no Fox Sports também? Não sei se foi Fox. Americano. É, não sei se foi Fox. Não sei se foi Fox Sports ou Fox. Mas saiu, vi a notícia no Fox. Foi o Fox Sports. Ah, cara, foi. Porra, absurdo isso aí, cara. Tá louco. O cara andava bem? Como é que era o portão?
Eu não conhecia, cara, mas eu vi que ele tinha sido campeão de uma categoria. Acho que é GT3. A gente se sensibiliza pelo cara compartilhar o mesmo hobby, né? Assim da gente, né? Cara, assim, acho que nem tanto por compartilhar o mesmo hobby, pro cara ali na hora correndo, velho. É. Entendeu? Como a gente tá aqui, né? É, como a gente tá aqui, entendeu? Imagina aqui, cara, a gente, cara, se, sei lá, tipo assim. A gente não sabe, cara, mas se algo acontece alguma coisa aqui dentro assim, cara, pô, velho, acho que eu, cara, eu perco todo o tesão de brincar nessa merda, velho. É, total. É, tipo assim, acaba, velho. Pô, imagina um amigo teu ali, pô, teu é, tipo, primeiro você acha que primeiro você deve achar que é meio com uma zoeira, né, cara? Depois você sabe que a coisa é um pouco mais séria e tal, aquela coisa, cara. Acho que acaba perdendo a graça. Sei lá, acho que o meu desgosto pro negócio acaba perdendo, velho. É. Porque pra ser uma brincadeira, uma parada pra relaxar, pra gente dar risada aí, pô, e tu perder um amigo assim, deve ser foda. É isso verdade. Que eu falei com a Carol aquele dia, velho. Pô, eu liguei, eu telefonei pro Mike, cara. Não, mas eu falei sério. Nossa, velho, cara, eu liguei pro cachorro do Mike na hora, velho. É o WhatsApp do meu cachorro. É, velho, pô. Boa sorte, galera. Isso aí, vai, sim, hein? Vai cair aqui no costela perto. Green flag. Vejo onde eu tô pistando na frente. Vocês dois aí atrás, né? Isso. E tem mais um cara aqui. Se quiser deixar ele passar. Que é isso mesmo? A voz do cara. A voz do cara parece aquela do. Do cara do. Pior é que esse cara não vai passar sozinho, né? Ou vai? O Portela. A voz do cara parecia aquela voz do cara do Sif, aquele que fala assim, ai meu Deus! Portela. Pode ir que eu vou atrás de vocês, é. Tu tem o driver antigo do G27? Não é você que tem ele aí? Tenho, no... tenho. Chega muito perto da linha. Manda ela pra mim, por favor, depois. How many think we can wad up in the trade? Pega, Luke Fernandes. Hã? Pega você? Ah, espera, né, pra gente andar um pouco junto, né? Porra. Aí, pode ir. Se der merda, dá pra todo mundo. Vou contar. Volta 5, hein? Volta 5 pro Big One. Pode anotar aí. Os caras estão em 3 filas aqui, bem louco. Aqui também tá. Aqui tá comportado. Mas aqui só tem profissa correndo, né, velho? Ah, tá certo. Ainda bem que tu tá fazendo essa live aí que eu vou dar risada quando tu bater. Ó, vamos deixar o coitado sozinho aí, vamos passar, dar um passão por fora e largar ele, vambora, vai. É, ele vai grudar de novo. Nossa, rapaz, Big One! Caralho, velho. Cuidado aí, Bezerra. Nossa, velho, a vida passando agora. Mega cagou, passou no meio. Cara, não tinha pra onde ir não, aí eu só segurei, cara, e é a sorte que abriu o espaço. Foi, viu? Pegou vocês, eu, os outros? Não, cara, eles são categoria B, segunda divisão. Ah, que é isso. Pro Mega já valeu a corrida já, né? Já... Morreu metade. É, caramba, um... velho. Pô, cara, 4.800, tô com o número 18, pô. Tem cara na pista aqui, hein? Vai falando aí. Tem cara na pista aqui, lento, vou por fora. Tem outro cara lento também. Cara por fora. Pra quem não tá entendendo aí, é porque eles estão em duas corridas diferentes, dois splits diferentes lá, cara, no iRacing oficial. Cara, vamos continuar por fora. Quem é? Quem? É, pra quem não tá entendendo, o Thiago Vieira. Vamos por dentro agora. Pode descer.
Cara, ainda bem que eu não troquei minha placa de vídeo. Por quê? É porque a... Por quê? A de força, só fica travando, né, velho? Eu vou pegar, fazer essa linha de fora aqui, viu, Bezé? Não vou descer lá embaixo. Pode descer. Tem problema não. Só não chegar na amarela. Só vou chegar na amarela quando tiver bastante gente aí. Eu deixo vocês se fuderem aí atrás. Esse cara grudou em mim aqui atrás. Eita. Tô quase deixando ele grudar. Eita. No Bezé. Caralho, velho, volta 5 e não deu ainda o Big One. É, aqui deu na 3. Será que o motor aqui vai piscar antes de explodir o motor, né? Ah, pisca. 240 já aqui, acho que é melhor trocar, posto. Mike. Então pode subir que eu empurro. Vamos subir. Vai subir, Mike? Posso subir, mas se eu subir eu vou lá pra trás do cara lá. Rapaz, não vão na ideia do Mike não, que depois que o Mike passou dos 4 mil, velho, ele não tá... Amigo, não é amigo de ninguém mais não, velho. A gente tá andando muito devagar, porque Vieira tava 2 segundos atrás, já chegou e vai passar, ó. É um cara empurrando ele. Pera aí, vocês não vão trocar agora com ele passando, né, velho? Os caras querendo uma treta aqui no fundo, velho. São quantas voltas, velho? Não precisa empurrar na curva, 23. Não, eu vou lá pro fundo. Caramba, 23 é tiro curto demais, hein. É, aqui praticamente a corrida começa depois a partir da 15ª volta. Desce, Mike. Cara, se a gente não aliviar, eles não vão passar. Já vi tudo aqui. Cara, não vão. Vai ter um Big One aqui atrás. Os caras estão competindo com o Vieira aqui, não deixa ele passar por nada. Quer deixar ele passar, Mike? É, vamos deixar, tô tirando o pé aqui. Já temos 22 pessoas no online. Ah, já deu pico de 26. Ah, é? Aí, pessoal, fica ligado aí que vocês vão aprender com os mestres de Super Speed aqui. Porra, vocês vão conseguir bater nessa Oi. Porra andando a gente só aqui, cara. Ok. Fernando tá com um pouco medo. Não, vocês estão fazendo aí, cara, no trioval, um espalha pra terceira linha. Eu vou passar, lá no, Mike. Eu vou lá pro fundo, lá. Bezerra é muito agressivo, cara. Vem, desce aqui atrás, vem, Mike. Vem. Bezerra com esse número 15 aí tá muito agressivo, cara. Eu tenho um I hate a zelar. Isso aí, as más línguas vou que tirar o... tirar um pouquinho pra você chegar, mano. E não, o Mike... Não passa não, não passa não, Bezerra. Pode ir, caralho, olha o Bezerra, velho. Bezerra tá enlouquecido. Tá possuído, cara. Caralho, tá possuído mesmo, cara. Ele quer passar o Bezerra de qualquer jeito. Passar aqui pelo vácuo lateral. Pelo vácuo lateral, cara. Ele tá pior do que se o Kaique fosse lá no hotel com ele, cara. Que ele tava enlouquecido. Eu já tava falando um monte de coisa. Se ele realizasse aquele sonho erótico dele com o Kaique, velho. Ó, vou mandar porque já tem uns caras ficando ali pelo meio da pista. Dizem, lá. Desce aí, Bezerra. Dizem as más línguas do AV aí que o Mike vai guardar a Hit essa semana correndo de Mazda. Cara, se der algum problema aqui, eu digo que o meu volante resetou. Cara, tá aqui, tão bom. Ó, aqui tá com cara de que não vai ter Big One não, hein. Tá ficando muito pulverizado o grid, velho. É, tem mais dois ali na frente pra mandar, vamos andar. Mas vamos passar por fora? Vamos, ele tá bem devagarzinho aqui. Chega aí, Mark. Calma que eu fiquei pra trás. Aí que o Mark ficou, daí a gente vai. Deixa pra trás, aí. Na hora que tiver lá na frente, ele não vai lembrar de vocês não. Escuta o que eu tô falando.
Vem logo que eles vão passar por fora. Porra, eu tentando dar o vácuo pro Mike, o Mike na outra linha. Difícil. Eu tô falando, eu tô falando. Vai lá, Bezerra, vai sozinho, Bezerra. Vai sozinho que tu. Tô sagrado, tô sagrado. Ó, a hora que eu chegar, vamos um pouco fora, hein. Eles vão passar aqui a duplinha agora. Gente, é o pack da felicidade aqui. Tá brabo aí também, hein, Mac. É, o negócio é que barulho aqui é só profissa, né, velho? Olha lá o cara na linha branca lá. Meu Deus do céu, velho. O que que é isso que os caras estão fazendo? Carro 1, um, viu? Número 1 um tentando causar. Dá uma batida nesse Trump aí. Já ô vontade que eu tô, viu, rapaz? Ó, Hillary! Fica por dentro. Alá, ô, Hakbar! Caralho, tem 3 aqui com o carro do Trump. Fica aqui por dentro, eles vão passar o... É isso que eu tô vendo, eles vão passar esse cara aí. Por dentro. Chama o monge aí pra reza. Chama o monge! Eu não sei, esse draft model feels different. Eu não consigo ter o bumper. Se você get the run, I'll do it. Fuck it. E aí, Mike, como é que você tá aí? Tá de boa, meu irmão, vai embora. Tá na, vamos, na entrada da, na saída da curva lá, a gente vai. Agora já foi. Caralho, Luiz, tu é foda. Tô esperando a merda de vocês aí. Mike no muro. Pegou o muro? Nem gostei. Nem acabar de dizer. Só encostei, velho. Pô, eu tô saindo no vácuo pra empurrar o Bezerro, o Luiz se joga na minha frente. Cara, esse Luiz aí, ele tá querendo fuder minha vida, cara. Cara, a gente tá combinando o negócio aqui. Caramba, tá ouvindo a gente o Mega. Combinar o negócio tá foda aqui, viu, velho? Três linhas, velho. Vai dar merda isso aí, capitão. Olha esse cara descendo, ele tá o quê? Ele tá no real, ó. Ele vai em cima e vai embaixo. Still there. Mega vai avançando pelo caminho. Na linha do meio, viu? Still there. O cara vai me bampar aqui. Agora me fudi aqui. Eu tirei o pé no acidente do que não deu amarelo. Perdi o vácuo. Still outside on your quarter. Sorte minha, eu digo mais pra minha frente, então vai dar merda. Vamos ajudar. Quando der pra descer aí, avisa. Não, não, ainda não. Pode descer. Ah, me too. Every time we started making progress, but... One car only. Clear. I told you it was coming. Here it comes. Nossa senhora, fechou a pista, Botel. Caramba, o cara me deu 4x ainda, velho. Nossa. Caralho, isso aí é os profissionais? Caralho, o que deixa pra nós aqui que não fizemos uma... É, velho, aqui ninguém anda em fila indiana não, velho. Ih, Fernando! Ô, Fernando! Ficou? Não. Ai, cara... Acelera essa porra aí, Marcos. Pedro Mega, 6 mil de i-rate, os maiores i-rate do Brasil, se envolvendo em Big One. Amassou muito, Portela. Engraçado, o cara bateu meio que na traseira, amassou a dianteira ali um pouco. Tô vendo só a transmissão. Ah, mano. Tá. Aí, cara, que isso aqui ia tá com cara de green? Ah, essa corrida não vai dar amarelo. Falta 15 já, mano. Essa ideia amarela, acaba a gente não sobe. Atacar, Mike? Quantas posições a gente ganha aí? Ah, tem 6 caras ali.
chamar o Triwide lá fora? Vamos. Então vamos. Já no Trioval? Trioval ou na T2? Tu que sabe? Trioval, já vamos puxar agora aqui, ó. Lembra da sua carteira. Impressive overcorrection. Behind the drive. Manter vivo aqui até a volta 18, pois daí as últimas 5 é um no wall. É pura diversão, meu irmão. É triwide. Vai ter triwide, vai ter triwide, vai ter triwide, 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 triwide. Triwide é legal, triwide é legal. Oi? Pega na minha carteira. Ih, o cara fodeu outro aqui, ó. É agora, Mike. É agora, Mike. Paga a luz. Não desce. Vamos se aproximando da hora da verdade, amigo. Hora da verdade aqui no GP. Aê, cara! Acabou a corrida, porra. Bateu, vai? Não. Deu amarelo, acabou a corrida. Não, relarga ainda não. Quantas voltas? 5. Dezenove? Não vai relargar. 19, é, pode ser. Tomara que tenha sido o Big One. Cara, vocês estavam tão atrás assim que vocês não viram nada? Ah, tava muito longe. Ah, velho, esse negócio, vocês vão nessa pilha desses caras aí, velho. Você tem que andar no final do pelotão, no final, mas é atrás do pack, velho. Não é dar 2 segundos, 3 segundos pros caras embora, não. Hey, Mike. Mas agora foi divertido esse triwide com o Fernandes. Foi. Já tava me abandonando, não, né, viado? Cara, eu joguei lá fora, deu joguei espaço, ele desceu, triwide, e largou lá fora. No meio. Andando a 15 segundos líder. Eu acho que vai ter... Só se puxar Chuchu Green agora. Ah. Aí se tiver, pode esperar aqui atrás a porrada, viu? Nossa, os caras já estão no pit, ó. Chama. Ih, já tô começando a sentir o cheirinho da fumaça aqui do churrasco. Ó, tem churrasco aqui, hein? Ih, tem um churrasco aqui parado. Que vai largar faltando... Na volta 15 aqui, ó. Para? Para no box? Ah, não, né? Face cars off, be ready. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Não morreu muita gente, não. 9, 10, 11... É, não vai ter lá. Não chamou, tudo bem? Não. Ah, no cu de vocês, ó. D7 ganhou a corrida. Acabou aí? Acabou. Acabou. Em 14º, Bezerra em 11º, o Fernandes 15º.
Tá bom, não. Tá chutando a hora de voltar pra Kansas já, hein? Porra, cadê a Kansas? Qualquer coisa aí, tem Mazda também, mas. Inside, inside. Clear low. Ah, rechecou meu volante. Ah, agora eu vou pra próxima e eu vou lá pra frente. William Aden. Pedro Mega já tá preparando aquele toque me voe. Still there. Largar aqui agora. Still inside. Still there. Still there. Clear. O cara tá com um amassado no carro dele, o cara ficou me fechando, velho. Outside. Nem o mais pessimista torcedor poderia imaginar que a essa altura da corrida Pedro Mega ia estar ali apenas na oitava posição. Vai ganhar a gente ainda. Ah, eu odeio essas bandeiras amarelas no final aqui, cara. Essa porra aqui não. Demorado pra caralho. Tem um cara piscando pra caramba aqui, cara. Último carro do nosso split, número 1. Penúltimo, 3, antepenúltimo, 2. E beleza. Quem ganhou é 17, velho. Nossa, os caras dando portada aí doidada, hein, Mega. Still there. He's right outside. Keep it up, buddy. He's gonna give you a whoop whoop. Still there. Still there. Rapaz. Clear, clear. Cara, ah, acabou. O Mega vai empurrando pra vitória, hein, mano. Cara, acabou. Terminar essa aqui dá pra gente pegar o B. Ah, cara, o Arthur. O Arthur me fodeu, velho. Foi, bateu? Detonaram, não, me deixou, né? Sozinho, aí os caras me detonaram. Posição que ficou, né? Não, mas não vai, vou cair lá pra trás agora. O Mega ficou com o carro todo estourado. Aí você vê o carinho da torcida. A criança chorando na arquibancada. As lágrimas do menino que ainda não entende. Às 11 horas tem B. Tá piscando aqui na frente, cara. Foda pra passar esses imbecil. Pô. E tem mais volta, é mais bruto do que isso aqui. Cara, é deprimente essas voltas aqui. É, aqui vai acabar em amarelo também. Vai dar tempo de pegar o B, Mega? Vai de B? Vai de truck? B, cara. B às 11. Esperar até 11h15, B vai estar lotado. Tá? Ah, se vier ali, ia passar todo mundo no acidente, me rodaram no finalzinho. E o Arthur, levou. Arthur de Castro. Arthur de Castro, que não é o Borborema nem o Pelegatti, muito menos o Paz, é o Arthur de Castro. Adivinha quem causou amarelo no final? Diego Moraes.
Não sei se foi ele, mas ele tá com o carro todo esfumaciado aqui, cara. Pior que eu ia passar todo mundo, cara. Eu ia ir pra primeiro. Eu tava quase comemorando já. O cara subiu no finalzinho, eu fui lá pro muro de baixo. Caralho, ainda tem mais brasileira. Uma volta. É, Herbert Richards. Ah, não. Acabou já. Você quer dar mais uma volta, Samir? E salvei um cesto aqui, alguma coisa do tipo. Bom. Deixa eu ver a posição aqui. B. Pedro, why wouldn't you push me, man? Come around the gate. Porra, tá bom, cara. Top 5. Quarto lugar. É. B fixo, 58, hein? Esse a gente corre junto, hein? You guys pode entrar aí, Kaique. The B6 here. Yeah? Essa merda de uma vez aí, Mega. Tem pouca gente no B, hein? Quantas voltas pra acabar aí, Mega? Acho que não vai dar tempo. Vai acabar. Vai acabar em Green. Eu acho que aqui vai abrir a 22 agora. Volta ainda. Caralho, velho, sabe quantos split deu? 16 split. Todo mundo vai de B aí? Como é que ficou aí, Mike? Não, o Kaique não pode correr de B, não. É, Luiz Fernandes, menos 52, eu menos 38. Bezerra, mais um de arrete. Ó, carteira. Carteira tu ganhou, Bezerra ganhou mais 10 de carteira. Eu mais 7 e o Fernandes mais 6. Portela. Manda o drive. Ah, vou mandar. Aí. Vamos entrar lá no B lá pra testar como é que tá. Eu já entrei. Au, bati minha perna. Pode tchau. You're gonna be lining up behind the 5. E vi um drama, Kaique Giraldi, confirmada a relargada faltando uma volta. Kaique, mandei o link aí, ver se dá certo. Mandou onde? Facebook? É. Beleza. Ô, Mike. Closed. They wrote closed. Mike. Alô, voltei. Ih, o B é Daytona, não é Talladega. Mas Daytona o quê? Daytona de dia.
Mas Daytona normal ou é a Daytona velha? Ah, acho que é a nova, né, já. Como que eu vejo se é a velha ou a nova? Acho que é Daytona Circa, alguma coisa assim. Não, Daytona International Speedway Oval. É, essa aí é essa mesmo. E aí, vamos nessa ou não vamos? Vamos, né? Eu não sei se essa aqui é a velha ou a nova. Essa é a nova. É a nova? Essa saída aqui é da nova? Eu acho que é a velha, cara. Tem um monte de bump do lado interno da pista. Ah, então, então essa é a vamos velha. Sair velha. Vamos sair rápido. Vamos sair rápido. Ah, vamos... vai peidar? Porra, vamos sair porque essa aqui é a velha, cara. Vai velha peidar? É vocês que sabem. Se vocês vão querer correr. Eu tô aí na pista já. Ah, então tá. Depois o Mike chama o Fernando de peidorreiro. Aqui, ó.